Tô aqui no primeiro desafio Jorge Amado de Léos. Me perdoe a rouquidão. Talvez a voz não vai sair numa rampa. Aí, Alex, falzudo. Mas vamos lá, vou descer na rana pista. Let's go, Alex. Aqui o primeiro, confia pra engolir. Essa rampa aqui é bem alta. Joga bastante. Tem que engolir. A próxima já joga na curva. Curvinha pra cá, do outro lado. Agora mais uma curva saída de uma rampa. Mais uma rampa longa. E mais uma plana daí. Bem reto. Curva feia. Vem mais uma rampinha e um drop com curva. Essas raízes aqui são bem difíceis. Passou. Mais pedra na parte muito inclinada. A subidinha. Descida. Agora vamos pro Big Gap. Chegamos. Uhul, final. Mandou aí, Cleiton. Essa é a pista, galera. Valeu.